helicóptero vai cair! Mayday! Mayday! Ai, amiguinho da vizinhança, eu acabei de chegar aqui do meu trabalho de cuidador de dinheiros e malotes. E, cara, você está mal, hein? Eu já sei o que eu vou fazer. Sonic, por favor, faça algo que possa me ajudar. Eu sou o Homem-Aranha. Homem-Aranha, me ajude, Homem-Aranha. Toma, me ajude e faça algo pra me ajudar. Toma. Ai, obrigado, Sonic. Obrigado, Homem-Aranha. Ah, motherfucker. Agora, você tem uma escopeta por aí? Tenho. Quer ver? Não, calma. Ah, não! Eu preciso de alguém com uma escopeta pra trabalhar comigo no ILSPD, pra gente conduzir malotes. Tudo bem, vamos trabalhar no... Pronto, vamos trabalhar juntos então, Homem-Aranha. Olha só, o meu filho, ele estava enchendo o meu saco. Eu não tô aguentando mais ficar com aquela criança. Eu já também enchi o saco das minhas crianças. Eles não param de encher a... Ai, caramba, você deixou eles presos no quarto? Sim, eu prendi os dois de uma forma que eles não vão sair, porque eu coloquei muitas... Eu coloquei muitas grades e proteções que eles não vão sair. É como se fosse uma prisão de Acapulco. Legal! Agora nós podemos viver vida de policial! Em isso, paz! Vamos lá pro morro fazer aquela mesma coisa que aqueles caras gays fazem no morro. Vamos pescar. Pega o fuzil granada e vamos entrar no morro. Eu quero provar da sua isca. Galera, olha só que loucura. Parece que agora o Sonic e o Homem-Aranha viraram amigos e eles vão entrar no morro para invadir. Eu achei super incrível essa jornada, vai ser super divertido, mas a verdadeira história não está com eles, e sim com os bebês, Homem-Aranha e Gwen. Bora ver o que os bebês estão fazendo, já que eles ficaram presos em casa. Peraí, mano.
Sandy e Shaw lá longe. Então vamos lá, vamos. Quero dizer, do Homem-Aranha e do Sonic, que não tinha nada a ver, só pra poder fugir do quarto e não ficar de castigo. Eu espero que vocês tenham dado muita risada com essa brincadeira de hoje, porque eu achei muito divertido. É isso, até a próxima e tchau! E lembre-se sempre, coma sempre comida saudável e respeite seus pais. E bora fazer uma bagunça.